Desde quando eu conheci o José, ele bebia, né? Mas eu não me importei, por quê? Porque eu gostava muito dele, né? E namorei com ele, foi meu primeiro namorado, namorei com ele 5 anos e com ele me casei. Eu pensava que um dia ele ia deixar, porque sempre ele falava, quando estava bom, ele falava, não, eu vou deixar, eu não vou mais continuar, né? Então eu sempre acreditava que ele ia deixar, mas não foi o que aconteceu, porque ele piorou cada vez mais. Ele bebia de domingo a domingo. Até que um dia, falei com uma amiga minha e ela me convidou para mim fazer uma visita na Igreja Universal. E eu fui com ela. E quando eu cheguei lá, eu cheguei na igreja, sentei no último banco e pensei comigo mesmo, né? Bom, se Deus transformou a vida dela, ele vai ter que transformar a minha vida também. Hoje ele não bebe mais e eu posso dizer que nós temos um casamento muito feliz.